QSL. Rota 3 em QAP. QSL TKS. Brasil! Hostage has been rescued. Go, go, go! Evolução própria. Nossa. É a arte. O nosso e evolução própria na finalidade. Yeah! Moleque! Beat Girls, motherfuckers. Curte na veia. Dois, câmera, gravando! If you wanna act, what? You can keep yourself where you at. 369, damn, it's hey, fine. Hey. Skateboard na veia.